Beleza, vamos aproveitar o nosso forno novo. Primeiro eu vou pôr sal e pimenta na carne e depois deixar descansar. Eu vou descascar as batatas e as cenouras e depois cortar. Vamos tirar a casca da cebola e usar ela inteira. Aí eu forro a forma com papel manteiga, coloco a carne e vou pondo os vegetais em volta. Depois eu rego a carne inteira com azeite de oliva e ponho umas ervas. Aí é só pôr no forno pré-aquecido e deixar a carne e os vegetais assando. Agora é só esperar e ir conferindo de vez em quando.